Muito obrigada, Sra. Presidente. Cumprimento as senhoras e senhores deputados. Cumprimento também o Dr. Jaime Franco Carmona e o Dr. Luís Santa, assim como a Dra. Sofia Cabral, que serão aqui as pessoas que estarão a fazer esta audição, num tema que o Partido Socialista entendeu por bem ouvir as pessoas no local onde estes acontecimentos aparecem relatados. Ou seja, o Grupo Parlamentar do Partido Socialista tomou conhecimento de algumas denúncias efetuadas pela Associação de Pais Encarregados de Educação de Campo Maior, Distrito de Porto Alegre, sobre incidentes de violência na escola secundária de Campo Maior e com o registro de que este não teria sido meramente um episódio isolado, mas que teria alguns antecedentes com comportamentos agressivos dentro deste agrupamento. Neste mesmo sentido, o Sr. Deputado Ricardo Pinheiro, do Grupo Parlamentar do Partido Socialista, também questionou e teve a oportunidade de colocar uma questão ao Sr. Ministro sobre esta questão, uma vez que, mesmo entendendo que possam ser episódios locais e com uma incidência que com certeza não será tão representativa do número de alunos que frequentam estes agrupamentos, no entanto, é algo que nos inquieta e que merecia, da nossa parte, uma atenção mais atenta a estes fenómenos. De facto, a escola deve ser um local onde os jovens passando a maior parte do tempo, é fundamental que seja um local seguro e que a confiança nesse espaço exista para que o desenvolvimento saudável das crianças, as relações sociais e as próprias relações com a comunidade estejam devidamente estabelecidas, porque a confiança é um fator fundamental quando se fala de educação. Por isso, incrementar um ambiente positivo no funcionamento do estabelecimento de ensino e ao nível de toda a comunidade escolar, e quando falo de comunidade escolar, falamos de alunos, de pais, de professores, de pessoal não docente, garantindo que há uma consolidação dos valores fundamentais de uma sociedade democrática, e esta é a principal preocupação da escola pública, é o desenvolvimento e o crescimento e a formação de pessoas dentro de uma cultura democrática, uma cultura de diversidade, mas simultaneamente uma cultura de confiança e de segurança, que nos traz hoje aqui. Nós sabemos que o fenómeno da violência não é um fenómeno que possa ser meramente analisado de uma forma setorizada, atenta exclusivamente àquilo que são os muros da escola. Pelo contrário, os fenómenos da violência são fenómenos transversais, onde na escola aparecem repercutidos e muitas vezes, digamos, numa fase já hiperbólica, alguns dos acontecimentos que motivaram essa violência. Não vou explanar aqui quais são as causas do fenómeno da violência, diria que são uma rede sistémica onde múltiplos fatores se agrupam e uns se vão potenciando uns aos outros. É óbvio que a primeira exclusão, que muitas vezes é pobreza, é discriminação, acrescenta outras discriminações e essas mesmas outras discriminações acabam por se repercutir em reações violentas, em reações de agressividade. Importa, no entanto, perceber o que acontece. Importa perceber, acima de tudo, de uma forma contextualizada, quais são as situações que estão a ocorrer. Por isso entendemos que o conhecimento e o mapeamento são questões fundamentais para que possa existir uma intervenção preventiva dos fenómenos de delinquência e, acima de tudo, se for necessário, uma intervenção já não preventiva, mas uma intervenção reparadora. Ora, nós sabemos que tem existido um conjunto já vasto de programas e políticas que estão no terreno, no sentido de estar atento a estes fenómenos e os poder combatar. Tem destaque especial a questão da escola segura, onde intervêm as forças de segurança, a PSP e a GNR, e que tem feito um trabalho de acompanhamento de proximidade no ambiente escolar e que tem recolhido informação privilegiada que podem contribuir não só para a análise do problema no geral, mas para a análise e intervenção nas questões locais. E daí ter que destacar. Mas também há outros programas que são muitos, mas como os programas de integração, da escola inclusiva, de apoio a populações imigrantes, até populações ciganas, existem programas para isso tudo. Mas importaria destacar aqui a questão da escola sem bullying,
na medida em que é algo bastante importante e que se dirige aqui a um dos aspectos que depois vou gostar de ouvir a vossa opinião, quer da parte do agrupamento, quer da parte da Associação de Pais, que é a formação de todos os agentes da comunidade no sentido da detecção, intervenção precoce na detecção de problemas deste género, tentando identificá-los, tentando saná-los. E aqui a escola anti-bullying, como por exemplo, sem bullying, desculpem, a Estratégia Nacional da Educação para a Cidadania e os programas de sensibilização também a este nível, no que diz respeito à cidadania digital, são questões muito importantes. Eu só gostava, um minuto só, Sra. Presidente, dizer, este agrupamento é um agrupamento onde dá um bom desempenho dos alunos ao nível do ensino secundário, com projetos interessantes, onde há a valorização do ensino profissional. E é desejável que a confiança dos pais e dos estudantes e as suas expectativas possam ser resolvidas neste sentido. E por isso eu gostava de vos ouvir, gostávamos muito de saber qual é a vossa situação atual e quais são as soluções que apontam para este fenómeno. Muito obrigada, Sra. Obrigada, Sra.